all targets in the AO. Já matei um, mas isso anda mais um para aqui. Matei um, yeah, matei. Olha o outro aqui, está aqui, está aqui à frente. Dá. Eu sei que é nada. Oh, aqui outro! Que sorte! Está aqui, está a dar a volta à casa. Está a dar. Só finalizar este aqui. Estou a chegar. Oh, está tudo de luz. Ok, já estou lá a apanhar, está aí a 40 metros, aqui à frente. Está aqui perto, estou a levar os postos. Está aqui dentro, está ferido. Já foi. Tem aqui um. Já foi. Parece que caiu logo. Tu estás a passar, está a 25 metros. Ou está por cima, ou cara. Gas is inbound. Marking new safe zone. Tem um gajo aqui em baixo. Down. Sai, caralho, foda-se, só está aqui deste lado. Tem que ser aqui, tem que ser aqui, tem que ser. Vai em cima, em cima, em cima, em cima, em cima. Tem um em cima de ti. Falta um. Falta um. Vamos, caralho, foda-se! Vamos a mar, caralho, foda-se! Vamos a mar, caralho, foda-se! Tá, essa é para gravar! Em memória Mario! Foda-se! Para que é que demoraste tanto tempo para aparecer, cara? Foda-se! E não esqueci, para ser sincero, mas deve ter mandado um sweat ou outro por aí, acho. Dez?
Jejeje.